A nova estação brasileira na Antártica, da Marinha do Brasil. No dia 25 de fevereiro de 2012, um incêndio atingiu a Estação Antártica Comandante Ferraz, base da Marinha do Brasil na Antártida, deixando um militar ferido e dois mortos. Segundo a Marinha, o acidente ocorreu na área de geradores de energia por volta das 2 horas da manhã, do horário de Brasília. Após quase 7 anos do desastre na Antártica, a Marinha prevê inaugurar uma nova estação em março de 2020, que está sendo administrada pela empresa chinesa CIEC, através de licitação para executar o empreendimento. A obra encontra-se atualmente em avançado progresso de finalização. A nova estação ficará no mesmo local da estrutura antiga, instalada em 1984 na Península Keller, na Ilha Rei George. O investimento na nova estação está próximo dos US$99,6 milhões, e o complexo receberá profissionais que atuam no Programa Antártico Brasileiro, o PRO-ANTAR, criado em 1982 para desenvolver pesquisas em áreas como oceanografia, biologia, glaciologia e meteorologia. A Marinha prevê concluir as obras civis e a instalação de máquinas e mobiliário até 31 de março, iniciando um período de testes do complexo científico até março de 2020. Os testes ocorrerão durante o inverno antártico, em que a esquadra manterá um grupo base de militares que cuidam dos módulos emergenciais e da nova estação. A Marinha destacou que o comissionamento assegura que os sistemas e equipamentos do complexo foram instalados e funcionam, conforme o projetado. Após os testes, a estação poderá receber militares e pesquisadores. A Estação Brasileira na Antártica é essencial para o avanço das pesquisas brasileiras no setor, já que o Brasil não possui climas desse tipo, e os militares poderão desenvolver habilidades e experiências em campo polar. Outro fator em possuir uma base antártica está as condições geopolíticas, o que demonstra o interesse brasileiro na extrema região polar sul.